Pronto, pessoal, show de bola. Serviço concluído. Tá vendo aí, galera? Aqui só ficou esse contrastezinho aqui, né? Que poderia ter deixado isso aqui tudo branco. Esse daqui também poderia ter colocado a outra, né? Pra ficar preto, sei lá. Tem um bocado de opções aí que poderia ter sido diferente, né? Ó, esse aqui era branco, né? Poderia ter colocado ela aqui, tinha ficado tudo branquinho, né? Só que aqui por esse lado tem essa peça também que é toda preta, né? Então, isso aí. Tem várias opções, mas o importante é funcionar, né? Não adianta nada preto e sem funcionar, né? Melhor branco funcionando do que preto sem funcionar. Não é verdade?